Volta para cá, porque é o seguinte, nesse sábado vai ser realizada uma campanha de doação de sangue no Hemose. A Luciana Góes conta tudo para nós. Balança aí. Intitulada Ciclistas Sangue Bom, Ciclistas Solidários, a campanha busca chamar a atenção para esse ato de solidariedade que em uma única doação pode salvar até 4 vidas. Estou aqui ao lado do Dr. Manuel Marcos, que é vereador e organizador desta campanha. Doutor, explica para a gente como surgiu essa iniciativa. Olha, isso porque por vivenciar como médico, cirurgião, ginecológico, como obstetra, há episódios nos hospitais em que milito e de acompanhar também outros companheiros em dificuldade para cuidar da vida das pessoas em estado de urgência e emergência, é que a gente vê que uma doação de sangue, você veja, Luciana, para cada doador de sangue você pode salvar 4 vidas. Então, um ato de solidariedade é um ato de amor e, sem sombra de dúvida, você veja, Luciana, o indivíduo de 16 a 60 anos, tendo saúde, pode doar sangue. Então, pelo amor de Deus, vamos fazer isso. Como médico, eu imploro, isso é importante. Nós vamos salvar tantas vidas e essas vidas podem estar ao nosso lado. Com certeza. Doutor, me explica por que ciclistas, né? Por que tem esse foco? Olha, o foco do ciclista é porque quando todo indivíduo se reúne em grupos para praticar qualquer exercício, ele está também preservando a saúde dele. E preservando a saúde, ele vai, sem sombra de dúvida, ter qualidade de vida. E é sobretudo grupos como esse que estimula o incentivo à saúde e à vida que a gente está em busca para essa doação, porque ele doando também, ele está, como ciclista, preservando a vida e a saúde dele. E como doador, ele poderá, cada um deles, estar salvando 4 vidas. Faça um convite para quem está em casa, né? Venha participar também deste movimento de solidariedade. Olha, participe, não só grupos como ciclistas, como atletas de futebol, como lutadores de boxe, mas individualmente nós teremos que ter esse estímulo em nosso coração para essa doação extraordinária que vai preservar a vida das pessoas, dos nossos semelhantes. Muito obrigada, doutor, pela sua participação. Então, você que está em casa, que está em boas condições de saúde, se prepara para esse sábado salva-vidas. Volto com você aí no estúdio. Voltamos.